financiamento do Ministério do Trabalho. Meu marido adora costurar. Ele costumava fazer roupas para a família toda. Agora ele faz uniformes para o Caminho Dourado. Hamile ropeko dhan sathi nai hurkecha. Kati ramro, ekdamai ramro hudaicha. Eu não quero nada que ver com o Pagan Min e os soldados dele. Só quero que me deixem em paz. Yo dukhako kura ho, tara ma yesari namaskar. Tem sangue novo no Caminho Dourado. E é por isso que vamos vencer. Estamos deixando os erros do passado para trás. Os líderes do Caminho Dourado? É como um elefante de duas cabeças, com cada uma querendo ir numa direção. Porra! Dá uma morfina pra ele! E desliga essa merda de rádio! Projetos que trariam crescimento comercial. O que aconteceu com ele? Ele caiu! Pagan domina o rádio e somos nós que temos que aguentar as merdas dele! Tudo tem limite! Mandei ele escalar a antiga torre do sino para controlar os transmissores e roubar o sinal do programa da região. Só que... Eu cuido disso. Boa hora pra se oferecer, irmão. Não tem ninguém de guarda, mas subir é difícil. Prometa que não vai cair. Prometo. Não vou. Este local pertence ao Caminho Dourado agora.
seguir um pronunciamento do Ministério de Relações Públicas e Harmonia Social. Pagamin deseja lembrá-los de que, apesar de não existir um toque de recolher oficial em Irate, cidadãos de bem devem ir para casa no horário razoável. Isso é pela própria segurança, além da segurança dos nossos dedicados.